Boa tarde, Suzana. Dando seguimento aos vídeos aqui de inspeção e embalo do seu produto, já foi devidamente embalado e protegido nas quinas, tá? Tem aí um jornal para amaciar qualquer tipo de impacto. E agora a gente vai estar introduzindo aqui, ó, um reforço de tampa, tá? Vamos introduzir aqui um reforço de tampa para vir a fechar e dificultar qualquer coisa, para não danificar o seu produto. Segue a inspeção nos próximos vídeos para envio dos correios.